O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, oferecendo o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Começa agora Jornal em Foque, manhã de notícias. Apoio Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Olá, bom dia, amigos internautas do BocNews. Nós estamos iniciando uma nova edição do Jornal em Foque, manhã de notícias. E nesta quinta-feira, 22 de dezembro, nós estamos recebendo com muito prazer aqui nos estúdios da BocNews TV o arquiteto, professor, fotógrafo, enfim, o currículo é extensíssimo. Se fosse fixar no currículo, ia levar quase um tempão do programa. Arquiteto, professor Marcos Piffer. Bom dia, Marcos. Muito obrigado pela sua presença aqui no Jornal em Foque. Bom dia. Eu que agradeço o convite. Um prazer e uma honra estar aqui com muito vocês. Muito bem. Muito obrigado, Marcos Piffer. Eu queria cumprimentar agora e chamar o colega jornalista Fernando de Maria, que está lá na redação do BocNews. Bom dia, Fernando. Tudo bem? Bom dia, Chico. Bom dia também ao Marcos. E para você, internauta, que nos acompanha pelas redes sociais, o nosso Facebook, facebook.com/jornalbocnews, nosso canal no YouTube, youtube.com/bocnewsTV. Também pela Rádio BocNews, bocnews.com, e também pelo nosso Twitter, @BocNews. Brilhante, certamente já está preparando diversas perguntas para o nosso convidado, o fotógrafo, escritor, arquiteto Marcos Piffer. E eu gostaria de começar essa entrevista, viu, Marcos? Falando um pouco a respeito da situação nacional, da situação do país, neste setor que é fundamental, que é o setor cultural, de um modo geral, e que sofreu muito nesses últimos anos. Eu queria saber de você, como alguém que acompanha com muita atenção tudo isso, na condição de literato, na condição de escritor, de fotógrafo, de homem que conhece o país inteiro, o que você espera do novo governo, do governo Lula, particularmente no setor cultural, setor que você transita e participa tanto, Marcos? Qual é a sua expectativa? Olha, a sua pergunta é muito boa e muito pertinente, porque nós assistimos, de fato, um verdadeiro desmonte, né? O Ministério da Cultura sequer existe mais. Ele é uma mera secretaria ligada ao Ministério do Turismo. Sim, imagina. Né? Então, olha que muito tempo atrás, mas muito tempo, a Secretaria de Cultura era ligada a outro ministério, se eu não me engano, de esportes. Então, isso já por si só já é um retrocesso assim, de décadas. E não bastasse isso, a estrutura em si da secretaria, o funcionamento burocrático, como que ela lida com as questões que são pertinentes à cultura e que são muito sérias, principalmente num país como o nosso, onde a cultura, onde a gente tem tantas demandas assim primordiais, né? A questão da fome, da saúde, por exemplo, a cultura acaba, não que seja correto ou justo, mas a cultura por si só acaba sendo muitas vezes relevada. Então, a questão burocrática do trato ali dentro foi esfacelada. Ela não existe mais, né? Só dando um exemplo, falando aqui da famigerada Lei Rouanet, como Rouanet, a gente estava conversando ontem, que foi assim, colocada como se fosse a razão de todo o mal, todos da questão os males, cultural, né? Todos os males, que todos os artistas são de esquerda e todos se apropriavam da Lei Rouanet para ganhar dinheiro e para falar contra isso, que isso não é verdade. A Lei Rouanet em si, ela pode ter uma série de pequenas falhas, mas ela é uma política cultural muito efetiva. Claro, claro. Né? Sim, ela bem usada, ela usada corretamente, é uma política cultural muito, muito boa para esse tipo de país como o nosso, como que eu falei, que tem premências em outras áreas. A questão, a estrutura burocrática de avaliação de projetos, de aprovação de contas, aquilo que a Lei Rouanet demanda, foi destruída.
Se você, acho que a gente não pode nem entrar com um projeto hoje. Eu posso estar enganado, mas você não tem nem como entrar. O site, que era tudo feito eletronicamente de alguns anos para cá, você não consegue nem entrar com um projeto para pedir para ele ser aprovado. Que desafio remontar tudo isso. Então, você falou que você espera da cultura, eu espero o mínimo é uma remontagem. Se a gente conseguir chegar onde estávamos alguns anos atrás, já terá sido. Já é uma coisa incrível isso, né? A minha expectativa não é de avanço, é de a gente conseguir chegar onde estávamos. Ou como estávamos alguns anos atrás. Pra você ter uma ideia, nós tivemos como lá um secretário no Ministério da Cultura, quando o Gilberto Gil foi ministro, a gente teve uma figura do porte do Sérgio Mamberti como secretário de políticas culturais. É um cara seríssimo. Eu lembro que naquela época a Lei Rouanet não era assim informatizada, nada disso. E eu era amigo do Sérgio. O Sérgio fez um prefácio para um dos meus livros, né? E assim, aí eu estava com um problema, não conseguia resolver. Eu ligava, Sérgio, eu estou aqui, não consigo resolver essa questão da Lei Rouanet. Ele falava, pera aí, Marcos, que eu vou até lá. Ele ia com o telefone até a mesa da pessoa. Acho o processo, ia lá, tá tudo certo, não sei o que, ela já vai despachar. Então, olha, na época que não era informatizado, hoje você sequer consegue inscrever um projeto, fechado o site. E veja, é um dado, assim, a propósito do que você está dizendo, veja que há cerca de uma semana, mais ou menos 10 dias, o presidente Bolsonaro nomeou um novo secretário especial da cultura, o ex-deputado André Porciúncula. Né? Foi nomeado, é uma provocação. Sem dúvida. Pura. Sem dúvida. Porque ele é um defensor do uso de armas, do armamento, né? E defende a tese que os recursos, por exemplo, audiovisual, tem que ser investido no sentido de mostrar a importância da arma para a liberdade. Imagine. Ficar 15 dias no cargo, nem isso. Mas sim, sim, né? Uma provocação total. É uma coisa, não, se nós... Mostra bem o que é. Se a gente fizer um retrospecto, né, a nomeação do o primeiro, não sei se foi o primeiro, mas aquele que fez aquele vídeo simulando o discurso do Goebbels. Ah, né? Sim, sim. Depois a Regina Duarte, uma pessoa totalmente sem a menor condição técnica. Depois esse rapaz aí que veio da Malhação, também um armamentista. E agora esse... Como é que a gente pode falar? Uma desfaçatez com a questão da cultura no país. Né? Pois é, isso é interessante. A expectativa, eu acho que é de todos. É de voltar ao estado que estávamos. Para você daí poder começar a pensar nas causas específicas, a causa negra, a causa das mulheres, que são questões culturais importantes que têm que estar abrigadas dentro desse grande guarda-chuva da cultura, mas você tem que retroceder para conseguir organizar a casa. Isso é que eu espero, no primeiro momento. Pelo menos isso, porque nós tivemos grandes avanços no período do ministro Gil, do ministro Juca Ferreira. Juca Ferreira também, sem dúvida. O ministro Gil, enfim. É que eu quis falar do Sérgio Mamberti. Sim, o Sérgio Mamberti não chegou a ser ministro, ele foi chefe de departamento, teve uma função relevante dentro do ministério. E o Sérgio Mamberti, além de ser santista, mas o Juca Ferreira, eu digo porque ele, no caso de Santos, ele assim como o ministro Gil, ajudaram muito. Sim. Algumas entidades, por exemplo, uma delas foi o Arte no Dique. Sem dúvida. O Arte no Dique teve um grande, grande apoio. E são organizações sérias e que precisam realmente do apoio governamental. É o que todos nós esperamos, viu, Marcos? E não só na cultura, né? Diga-se de passagem, não né? Só na cultura. Saúde, né? Educação, nossa. Sobretudo saúde e educação, claro, não tenha dúvida nenhuma. E cultura hoje é o tema, daí é a razão pela qual nós estamos tratando disso. Eu queria chamar agora o Marcos Fernando, que está lá na redação, e lá vai formular perguntas para você. Fernando de Maria, por favor. Até dentro dessa linha que o Marcos está comentando, qual a expectativa em relação ao nome de Margarete Mendezes como ministra da Cultura? Né? Porque alguns defendem, outros já se colocaram em termos contrários, mas a posição aí sobre a escolha de Margarete Mendezes como ministra da Cultura. Então, nessa questão específica, eu não vou saber. Eu não tenho condições de me aprofundar no nome em particular dela.
Eu vou saber te dizer o que está todo mundo falando, que ela tem uma questão aí de prestação de contas pendurada. Eu acho que isso deveria ser colocado bem às claras antes de... Transparência. Transparência. Eu acho que uma das críticas ficou em aberta, né, pelas administrações passadas aí do PT no país, é a falta de transparência. Então eu acho que deveria, no início de um governo, isso deveria ser bem colocado às claras, e se o nome dela for esse realmente o escolhido, que isso fique bem, bem explicado para o país. Mas no particular dela, eu sei muito pouco. Eu sei que ela, além da cantora que ela é, que é uma... Sim, que ela é uma grande cantora, o grande nome que ela é para a música do país, ela tem ações sociais ligadas à cultura. Sim. Mas eu sei muito pouco. Qualquer coisa que eu fale além disso, eu vou estar sendo superficial. Não, não temos que aguardar o desenrolar. São aqueles famosos 90 dias. Sem, né? Dúvida. Os 90 dias. O pessoal se instala no cargo, se a senhora da função, ou seja, de toda a burocracia que é intensa no poder público, né? E a partir daí dá para fazer uma avaliação do que ela vai propor. Sem dúvida. Sem dúvida nenhuma. Ô Marco, vamos falar um pouco dos seus livros agora? Vamos, vamos. Você está com mais um livro no prelo? Eu estou com três livros no prelo. É o Amazonas, Extrativistas. Reservas Extrativistas do Brasil e Comunidades Pesqueiras Tradicionais. Comunidades Pesqueiras, exatamente. Mais três livros. Olha que maravilha, que beleza. Muito bom. São projetos assim, eu tenho uma parceria já de longa data com a editora brasileira do Pedro Saad, um grande amigo meu aqui também de Santos, e que tem esse enfoque, tanto ele quanto eu, né, na fotografia documental e de mostrar... aspectos assim do nosso país, né? E aspectos, eu assumo esse lado de que é o cara que vai para a Amazônia, vai lá para o Nordeste, entra nos barcos e então é o repórter. Eu sou aquele que se aproxima desses temas que são caros a mim desde sempre, né? Essa questão ambiental para mim e de patrimônio, tanto ambiental quanto construído, faz parte da minha vida desde sempre. Então a gente tem essa parceria e esses temas a gente conseguiu desenvolver, conseguimos o aporte, né, o patrocínio através da Lei Rouanet, é importante que se fale claro, isso aqui, né? Claro. E esse ano assim, foi um ano atípico, em certo sentido, porque eu estava trabalhando em 8 projetos simultâneos. Um deles que está no prelo. Um deles. Amazonas. Está dentro da gráfica, o Reservas também. Ativista, vai, na gráfica já. Logo, lançamento. E o Comunidades Pesqueiras está pronto. Deve descer alguma coisinha para Santos hoje. Se der tudo certo entre hoje e amanhã. E você lança quando? Já... Ano que vem. Esse ano não tem mais condições, né? Uhum. E tem que esperar eu terminar as férias. E aí os três estando juntos, acho que fica mais bacana. Fica bacana isso aí. Olha só que beleza. Então, olha, Amazonas, Reservas Extrativistas e Comunidade Pesqueira. Mais três grandes obras do Marcos Piffer. Muito bem, nós temos aqui algumas, ele trouxe algumas para que as pessoas vejam, por exemplo. Olha, que beleza. Café. E esses três foram lançados esse ano, faz parte desse pacote dos 8 simultâneos que eu estava trabalhando. Café no Brasil. Fala um pouquinho sobre o café no Brasil, Marcos. Ah, esse livro ele foi patrocinado pela Sabesp, também através de Lei Rouanet, e ele dá um grande panorama assim, do que é o café no Brasil hoje. Ele tem 2 ensaios fotográficos, um em cor e um em preto e branco. Que se repetem, mas são linguagens diferentes. Né? Então, através das imagens, a gente consegue ver ou perceber o café desde o plantio, ele sendo plantado, né? Aquelas mudas que demoram tempo para produzir, acho que em torno de 2 anos, se não me engano, 2 a 3 anos, ele até chegar na xícara. Os dois ensaios correm paralelos, o em cor e o preto e branco, e mostram isso. Agora, o que ele tem de interessante, de bacana, que é um adendo, ou um extra, um plus, não gosto das palavras em inglês, mas ele tem, ao final, também um ensaio sobre o nosso Museu do Café.
né, do prédio que completou 100 anos esse ano. Então, ele. E os textos, né, a gente abre com o texto do Eduardo Carvalhais, que é um expert, né, na questão do café. Depois a gente tem um texto do Luciano Figueiredo sobre a questão histórica mesmo do café, e depois um texto do arquiteto Gino Caldato sobre o museu em específico. Muito bom. Então, o livro ele é uma joiazinha. Uma homenagem a Santos, do Ouro sem Verde. Dúvida, Ouro dúvida. Verde, como se chamava. Santos não seria o que é se não fosse o ciclo do café, né? A gente não pode esquecer disso. Sem dúvida nenhuma. Um outro. Olha aqui que beleza. Paisagens do Brasil, senhores. Veja que maravilha. Aí o Marcos falar um pouco sobre isso. Andou pelo Brasil todo, Marcos? Andei pelo Brasil todo. Aí não tem todos os estados, porque eu infelizmente não conheço todos os estados. Faltam 5. Mas ele tem imagens de todas as nossas regiões. Regiões, então. Que beleza. E o que é interessante desse livro é que ele é construído em panorâmicas. Né? Deixa eu ver se a gente consegue mostrar. São imagens sempre alongadas. Assim. Eu percebi. Aí veja. Então são imagens, eles não são recortes de imagens, as imagens são construídas assim mesmo, são imagens que são fatiadas, maravilha, depois somadas, e ele dá uma ideia, uma breve visão dessa diversidade do que é a paisagem no Brasil. Que é bem interessante, ele tem também eu reparei aqui que a parte urbana, né? A parte urbana também, aqui por acaso aqui é Santos. Olha aí, Felipe. Olha a nossa Santos aí. E ele tem uma coisa muito bacana, deixa eu ver se eu consigo achar aqui, que são as páginas que se abrem aqui, por exemplo, que são imagens alongadas. Veja que interessante. Né? Vejam só que coisa. Isso traz um aspecto assim mais lúdico para o livro, de manipulação. Olha que maravilha. É bem bacana. Parabéns, viu, Marcos? Que beleza. Obrigado. Muito bem, aí está Paisagens do Brasil. Café do Brasil, Café no Brasil, Paisagens do Brasil e aqui Santos, um só sobre Santos. Tem um só sobre Santos. Esse aqui, ele é. As pessoas, olha que beleza. Santos, São Paulo, Brasil. Foto do mar. Crianças no mar. Crianças no mar, nada mais lindo. Numa tarde de verão. Na tarde dessa, nada mais lindo. A praia, a orla. O livro é dividido em 5 capítulos, que é a Orla, os bairros, o centro, Porto e Santos Continental. Sim. Então ele dá uma visão assim bem ampla. Agora, o que é interessante desse livro é que assim, algumas imagens dele eu fiz de fato para ele. Mas ele é assim uma coletânea de mais ou menos de 2007 a 2020, sim, de 13 anos de fotografia digital. Quando eu passei para o digital, eu comecei a fotografar em cor, de fato, porque anteriormente meu trabalho era praticamente só preto e branco. Eu tinha um laboratório, eu revelava. Então até 2007, que foi um outro livro sobre o café que eu fiz, tudo, quase tudo que eu produzi é preto e branco. A partir de 2007 ele passa a ser em cor. E eu andei muito pela cidade de 2007 a 2020. E ainda ando, observando, né, e fotografando. E dando aula em 2 universidades. E eu era o cara também que levava os alunos para a rua. Sim. Para observar e para fotografar. E eu fotografava junto a eles. Então eu produzi demais nesses 13 anos. E quando me chamaram para montar esse livro, eu tinha muito material. E tinha uma visão assim da cidade já bem diferente, porque eu tenho um outro livro de Santos, que é o primeiro que eu publiquei em 1997. Ele é 20 e tantos anos atrás, né? Então, ele é um livro que dá uma visão assim da cidade bem aprofundada, sabe? Eu gosto bastante dele. E entra por lugares que o anterior não entrou, também era um livro menor, de menos páginas. E é bem bacana. Gosto muito dele. São os chamados livros de arte. Então realmente é uma beleza. Paisagens do Brasil, Café no Brasil e Santos, São Paulo, Brasil. E os outros 3 que estão no prelo saindo agora. Comunidades pesqueiras, reservas extrativistas e o Amazonas. Sobre o Amazonas eu queria falar específico, mas antes disso eu quero chamar o Fernando de Maria, que ele certamente tem mais perguntas para você, Marcos. Fernando, por favor. Posso pegar
pegando esse gancho de Santos, como que ele vê hoje as imagens referentes ao histórico, do patrimônio histórico de Santos, da cidade de Quisque, em relação a isso, e pegando já esse livro que foi feito quase duas décadas depois, né, ou pelo menos mais de duas décadas depois. Essa comparação aí dessas imagens de Santos, é claro, com outra ideia de 97, para agora esse lançamento recentemente realizado. A pergunta é muito boa, muito interessante, porque é um período longo, né? De 97 para 2022, são 25 anos, né? E o mais interessante ainda é assim, esse primeiro livro meu, de 1997, ele foi mais ou menos fruto do meu trabalho de graduação na Faculdade de Arquitetura e Urbanismo, que é de 10 anos antes. Sim. Eu me graduei em 1986 e fui publicar esse livro, que é quase que fruto disso, 10 ou 11 anos depois. De 86 para 97 já existe, se você olhar, né, porque a ideia vem do meu trabalho de graduação, mas as fotografias foram feitas 10 anos depois. Eu refotografei tudo. Então ali já existe uma transformação da cidade, né? O porto já começou a ser privatizado nesse período, sim. Né? Acho que vocês lembram bem. Mas as transformações eram muito mais lentas. E a gente está falando de um período assim próximo, né? Na história, isso não é nada. 20, 30 anos, a gente sabe bem que isso na história não significa muita coisa. Agora, deste livro de 97 para esse de 2022, a transformação ela é gigantesca. E a gente vê uma série de promessas também que não se concluíram. A tal da revitalização do centro. Se você olhar aquelas imagens e as de hoje, o centro está mais deteriorado. Bem mais, né? É lógico, passamos por quantas crises econômicas nesse período, inúmeras, né? Mas aquela promessa, uma série de leis que favoreceriam o resgate do centro histórico, não se efetivaram, isso não aconteceu. Então, a questão do patrimônio, eu vejo sempre como uma perda, infelizmente. A gente sempre perde. E é uma luta insana. Dentro deste período, por exemplo, a gente viu uma tentativa de se acabar com os canais. Acho que vocês lembram bem disso, né? Foi uma corrida, há de se falar o nome do Edmur Mesquita aqui, que ele, numa corrida ele conseguiu efetivar uma lei e tombar. Né, os nossos canais, senão nem isso nós teríamos. Ia virar simplesmente corredor de ônibus. Corredor de ônibus, estacionamento. 90 né? graus, então, mas para que? Existe essa mentalidade na cidade, né? Para que preservar? E muita gente defende essa tese. Entranhada, né? Que você preservar as coisas. A expressão chula essa velharia, mano. É você ser contra o desenvolvimento. A gente ouve muito isso. Verdade, né? Então, a cidade, ela, eu acho difícil de falar assim positivamente. Eu acho assim, a questão que eu gostaria de citar daqui a pouco, a questão dos edifícios de mais de 30 andares, né? Tem um grande amigo que chama pejorativamente Santos de Dubai do Brejo. Então, sabe, muitos entendem que Santos tem que ser uma nova Miami. A nova Miami, uma série de coisas. Acho que precisamos rever uma série de questões assim de planejamento e de código de obras assim urgentemente. A degradação do centro vem já há muito tempo. Houve diversas tentativas de recuperá-lo que não deram certo por N razões, mas o fato é que fundamentalmente me parece, eu acompanho isso há muito tempo e com bastante atenção, quando da elaboração da lei orgânica do município em 1989, um ano subsequente à promulgação da Constituição, os municípios tiveram que elaborar suas leis orgânicas, ou a constituinte municipal, como se dizia. E já naquela época, Marcos, diversos empresários e segmentos da sociedade civil
defendiam a ocupação do centro por pessoas, que o centro já não tinha mais habitantes. Ou seja, embora... E por que isto? Porque o centro tem toda a infraestrutura necessária. Não falta nada. Tem água, tem luz, tem pavimentação, tem transporte, tem escolas, equipamentos de saúde, iluminação pública. Ou seja, não falta nada. O que falta é gente. O que falta é morador. Então, nunca houve uma política habitacional nesse período de... Estamos falando... 89, estamos falando, né? De 89, tá certo? No sentido de reocupar o centro. Né? Com construções, unidades habitacionais modestas ou um pouco melhores, enfim, de maneira a gerar vida, movimento. Isso nunca aconteceu. Não, e assim, você achar que só o comércio vai... Aguentar, não vai. Ele não aguenta. E ele... A gente... Ele aguenta se ele tiver morador. Exatamente. Aí, né? Você atrai a padaria, a mercearia, que é um, o supermercado. Que é um outro extrato do comércio que mantém a vida ali, né? Exatamente. É. Senão, não, e a gente assistiu, houve um deslocamento num primeiro momento do centro, lá o nosso centro histórico, para o Gonzaga, né? Sim. E mesmo assim o Gonzaga hoje já é existe um outro movimento em direção à Ponta da Praia. É quem diga que é o Gonzagão dos horrores. Exatamente, então a cidade é viva, ela é orgânica, né? A gente também não pode querer que ela seja congelada. Mas o poder público, ele tem que usar do poder, de fato, de proposição... de ações para que você... A questão da moradia no centro é primordial. E a gente vê um movimento como esse na cidade de São Paulo, por exemplo. Sim. Eu tenho vários amigos que moram no centro da cidade. E é uma luta. E eu, assim, algumas regiões do centro são muito valorizadas enquanto moradia. É. Aliás, temos algumas iniciativas de algumas pessoas que moram no centro. Sim. O André Gonçalves, arquiteto, até seu colega de profissão, que mora ali no centro, e participa muito aqui do programa, sempre com sugestões muito inteligentes. O próprio Fábio Nunes, o Fabião, agora que está morando. Enfim, são pessoas que vão porque gostam realmente do centro e vêm no centro numa perspectiva. Vamos aguardar. Tomara que dê certo. Marcos, eu vou pedir a sua licença. Nós vamos para um rápido intervalo e voltaremos em seguida com o Jornal em Foque e Manhã de Notícias. Voltamos já. Estamos apresentando o Jornal em Foque, Manhã de Notícias. O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Com mais de 25 anos de tradição, o Grupo Enfoque Comunicação é referência em pesquisas, especialmente eleitorais, na Baixada Santista. Os resultados obtidos após a abertura das urnas servem de referência para campanhas e análises da opinião do público junto aos governantes. E a Enfoque também realiza consultas para empresas, escolas e outros segmentos privados. Consulte a Enfoque Comunicação para fazer a sua pesquisa. Os resultados irão te surpreender. Ligue 13-3326-0509 ou 3326-0639. Enfoque Comunicação. Tradição e credibilidade em pesquisas há mais de 25 anos. Rádio, TV, internet e jornal. O Grupo Enfoque Comunicação traz informação com credibilidade em todas as plataformas por meio do Boc News. Acompanhe nossas notícias pelo site bocnews.com ou pela TV no youtube.com/bocnewstv e ainda na versão digital ou impressa do Boc News. Além do rádio, onde você pode acessar pelo site bocnews.com ou baixar o aplicativo da Rádio Boc News pelo Google Play Store. Boc News, informação com credibilidade em todas as plataformas.
Mesmo com toda a história construída no centro de Santos, a mudança se faz necessária. Novos momentos, salas de reuniões, estacionamento e uma sala de cirurgia exclusiva e moderna, mas sem perder a qualidade tanto nos procedimentos quanto no atendimento. Assim, a clínica do Dr. Calil Kirsten está de casa nova, no número 228, conjunto 13, da Avenida Ana Costa. Clínica Dr. Calil Kirsten, em novo endereço, mais moderno, com total acessibilidade, mas com a mesma qualidade de atendimento. Voltamos a apresentar Jornal em Foque, Manhã de Notícias. Muito bem, de volta com o Jornal em Foque, Manhã de Notícias, desta quinta-feira, 22 de dezembro. E hoje recebendo com muito prazer aqui nos estúdios da Boca News TV, um arquiteto, fotógrafo, escritor, enfim, um entusiasta de Santos, defensor do patrimônio histórico, vamos falar bastante sobre patrimônio histórico, um homem que conhece o Brasil inteiro, um ambientalista, Marcos Piffer. E nós vamos continuar conversando com ele, mas antes disso eu queria chamar o colega jornalista Celso Vernizzi, porque ele vai nos trazer agora a previsão do tempo para hoje em Santos e região. Seja bem-vindo, Celso. E agora, Celso Vernizzi. O aumento do tempo. Olá, amiga, olá, amigo. É a situação do tempo muito complicada. Início de verão, que não parece verão não, hein? Olha, tá um friozinho na madrugada e ao amanhecer. Tem gente que gosta, mas tem outras pessoas que estão querendo já aproveitar o calor. Cadê o calor? Está lá para o norte e nordeste do país. Já em São Paulo, só no interior, 28 graus, com tempo de sol bem iluminado. Já entre a capital, o litoral, Vale do Ribeiro e Vale do Paraíba, principalmente nas praias de São Paulo, a infiltração não aparece no mapa lá na foto do satélite, mas tem o centro de alta pressão que está lá no mar ainda jogando ventos e umidade para o continente. Isso resulta a qualquer momento, que nem ontem, né? Um solzinho lá, tal, não sei o que, tá tudo bem, de repente, tchum, chove. E isso vai acontecer durante o dia em alguns momentos, principalmente nos locais, nas praias onde os morros avançam, a serra avança em direção à praia, ao mar. Situação de instabilidade vai e vem, tempo que vai melhorar no fim de semana, ainda bem, né? Natal com sol e temperaturas já subindo um pouco mais. Hoje, tempo instável em todo o litoral, muita variação, sol, tempo nublado, chovendo de vez em quando, na Serra do Mar, em suas proximidades, e temperatura de 23 graus, não sobe mais, temperatura longe daquela do verão, abaixo da média. Na capital, 23 também, no interior, 28 graus. Um abraço a todos! O aumento do tempo. Muito obrigado ao colega jornalista Celso Vernizzi, sempre muito preciso em todas as suas previsões. E tá difícil, hein? A previsão nessa época do ano, impressionante. Final do ano, dezembro, com essa temperatura, olha, faz tempo. Faz tempo. Isso, dia 22 de dezembro, né? Normalmente aquele calor senegalesco, como se dizia no passado. E, no entanto, temos até frio, chuva, as pessoas de agasalho. De agasalho. É impressionante. Mas olha, o Marcos, eu queria fazer uma pergunta para você, fugindo um pouco, mas me despertou assim. Qual é o lugar de Santos que você mais gosta, Marcos? Ah, sem dúvida é a praia. Para mim é o lugar assim. O encontro do mar com a areia. Aquela faixa que percorre a praia inteira, né? É por isso que tem a capa. Esse lugar. A capa de Santos, São Paulo, Brasil, não é? Tinha que ser. Nessa beira da água aí, eu corri, enquanto eu consegui correr na minha vida, já não sou tão novinho, eu corri até. Quando deu, agora eu caminho, aí que eu criei a minha filha na beira da água, né? Pequena, ela pedia para eu rodar. Recentemente eu postei uma foto da mãe dela fazendo isso. É aí que a gente conversa com os amigos, aí que eu esvazio minha cabeça. Foi aí que eu fiz o meu doutorado, era uma pesquisa do lixo que chega na beira da água. Então, eu posso dizer assim que é uma grande parte da minha vida, tá ligado? Esse espaço, eu via meu pai correr aí na beira da água descalço e a gente não se conformava, foi um tênis,
E aí que eu namorei com a minha mulher, caminhando. Então é um espaço para mim muito querido. Quando eu quero esvaziar a minha cabeça, ou quando eu preciso organizá-la, né? Uhum. Não achando alguma solução para algum problema, aí eu caminho, eu sempre volto, sabe, com alguma coisa boa. Uhum. E é importante falar que é um lugar que a paisagem nunca se repete, né? A questão da luz, isso é uma coisa que para mim me encanta muito. E os dias chuvosos, adoro caminhar na chuva. Eu não vejo problema nenhum nisso, e luz de sol, para mim, falo sem a menor, sem titubear nada, para mim o lugar mais querido de Santos é a beira da praia. Da... Eu acho que é da maioria dos santistas. Muita gente. Afinal, somos caiçaras. Sem dúvida. Fernando e Maria, por favor, gostaria de ouvir, o Marcos está com um probleminha de áudio, Fernando, depois eu repito a pergunta que você fizer, por favor. Sem problema. Tem aqui as opiniões aqui, ó, o Paulo Eduardo Costa aqui participando aqui, que o Marcos é um mestre da fotografia e arquitetura moderna. Ele pergunta aqui a respeito do trabalho também realizado no Instituto Histórico e Geográfico do Centro, onde o Paulo Eduardo Costa é presidente, né? E dando um abraço para você também. O André Gonçalves, que o Chico acabou de falar também, né, arquiteto, mora lá no centro, ele tá muito interessado, ele coloca a casa dele em exposição, porque ele mora no centro, dá a oportunidade de conhecer vários fotógrafos, inclusive abriu a casa para duas exposições. A casa está sempre aberta para profissionais, estudantes de arquitetura, fotografia, arte, jornalismo, turistas, e ele reconhece que nem o Marcos falou, o centro abandonado, também o poder público ineficiente, mandando um abraço também para o arquiteto urbanista, também o André, enfim, tudo tem essa visão aí da necessidade de recuperação do centro histórico. Então, são duas posições. E eu gostaria de fazer uma pergunta, se possível também, como é que é feito, né, na beira d'água, enfim, esse processo? Imagina você lançar ou pensar simultaneamente em 8 projetos, quer dizer, de vez em quando ele dá um tilt aí, como você comentou agora há pouco, chegou a ter esse trabalho de 8 projetos simultâneos. Como lidar com isso? Como que é feito esse processo de produção das suas obras? Muito bem. Não sei se você entendeu. Entendi. Aumentou um pouquinho. Fantástica a sua pergunta, mas assim, eu não sei se eu vou saber me explicar corretamente, porque ele também não é um processo muito racional. Existe toda uma parte de planejamento, que também fui eu que cuidei, a gente abriu... desses 8 projetos, 2 já vinham do ano passado, né, de 2021 para 22, então ele já tá, o livro de Santos é um deles, e o Paisagens, por isso que eles ficaram prontos mais rápido. Então eles já vinham sendo feitos e resolvidos e estruturados, né? Como eu falei, o livro de Santos, ele é quase que integralmente construído com imagens de acervo. Só depois que eu montei ele inteiro, que eu senti alguns buracos, é que eu fui fazer imagens para fechar esses buracos, buracos não pejorativos, mas buracos, sabe, espaços que, sim, faltam. Eu gosto de cuidar da diagramação dos meus projetos, eu, sim, mesmo. Você diagrama. Quando dá, porque eu acho que eu conheço bastante o lugar que eu vou, eu me aprofundo muito, eu interajo, eu fico na Amazônia, eu durmo na rede, no meio da floresta, nas árvores, converso com as pessoas, tomo café em todos os lugares e o que for, eu estou ali realmente interagindo. Então, não que eu ache que o olhar de outra pessoa não seja válido, pelo contrário, eu pergunto, eu ouço opiniões, mas eu procuro essa estruturação do caminho, a história que vai ser contada, porque eu estou sempre atrás de contar alguma coisa através do livro, que ele não seja aquele, é um termo pejorativo, tal do coffee table book, né, um livro feito para ficar em cima da mesa, não. Eu acho que o livro ele tem que contar algo a mais e se aprofundar, que é o que eu busco. Claro, não sei se eu consigo. Sim, consultar. Enfim, exatamente. Exatamente. Não é por conta disso que não tem que ser. Exatamente. Mas assim, existe. Os 8 livros simultâneos foram bem complicados. 2, como eu falei, já vinham, e 6 a gente abriu esse ano. Eu precisei, 3 deles, esses 3 que estão na gráfica, eles
acontecem algumas sobreposições, por exemplo, Amazônia e comunidades pesqueiras e reservas extrativistas. Sim, claro. Então existem pontos e sobreposições. Claro. Eu comecei a levantar quais os lugares interessantes que eu poderia ir que tivessem essas sobreposições. Né? Poxa, uma reserva extrativista. Na Amazônia. Exatamente, isso. Amazônia, claro. Por exemplo, o Ceará, o litoral do Ceará, onde a pesca da lagosta em jangadas é presente, é uma questão muito tradicional. A gente tem 3 reservas extrativistas. Eu fui em 2, a do Batoque e da Prainha do Canto Verde. Sim. Então eu fui procurando aonde existiam essas sobreposições. Ou seja, é um trabalho intenso de pesquisa. De pesquisa anterior, sem dúvida. Porque também é uma questão importante de se falar, por melhor que os patrocínios sejam, esta verba para viagem, ela nunca é aquela ideal. Sim, claro. E as viagens no Brasil estão absurdamente caras, né? Os deslocamentos. Então eu fui tentando casar isso. E esses casamentos, a pesquisa é feita, mas muita coisa se resolve nessas caminhadas. Olha, eu vou priorizar aqui. Existiam lugares que eu queria ir muito, por exemplo, Paraty, Paratimirim e Trindade, que é aqui perto, que existe a questão da pesca. E eu não consegui. Às vezes, quanto mais perto, mais complicado. E às vezes você vai a um lugar, daqui a pouco dali parte para outro. Parte para outro, exatamente. E os prazos que precisam ser cumpridos. Então tem uma série de questões assim de logística pura. E eu tenho lá aqui no meu... Tem que ser de arquiteto mesmo, né? Mas eu digo que a arquitetura ela fez muito bem para mim. Eu não trabalho com arquitetura há mais de 30 anos. Mas ela, na questão do planejamento, sim, claro, ela me fez assim, sabe, de conseguir visualizar uma coisa muito adiante e conseguir estruturar um planejamento. Eu preciso fazer isso antes disso, E sabe, essa... o desenho do livro, quando que começa... Então, me dá essa facilidade, que eu gosto muito. Mas eu ia falar que no meu ateliê, eu tenho até hoje pregado na parede as 12 viagens que eu precisei fazer este ano, né? E em sequência, as anotações e para que livro cada uma delas ia, as sobreposições, com quem eu precisava falar, isso está lá grudado até hoje, que ficou, eu falei, eu não vou tirar isso. Foram 12 viagens e 6 meses. Foi um ano assim, bem... E muito trabalho. Puxado. Eu só queria aqui agradecer e lembrar você que o Paulo Eduardo Costa, lá do presidente do Instituto Histórico e Geográfico São Vicente, mandou um abraço a você, o mestre da fotografia. Muito querido, cara, Paulo, conheci há muito tempo. Sempre participando, e o André Gonçalves, que é arquiteto. Também conheço. Que concorda que o poder público tem sido ineficiente, que ele, onde ele mora, está abrindo a casa para exposições, abriu recentemente para exposições. Vou lá conversar com ele aí, quem sabe a gente faz alguma coisa junto. É possível fazer alguma coisa junto. Muito bem. O Marcos, eu queria agora, você falou na Amazônia, eu acho que a gente tem que falar um pouquinho mais sobre a Amazônia, né? Essa sua experiência, o livro, e que está no Prelo, logo logo vai estar à disposição de todos. Mas eu queria também trazer o aspecto, vamos dizer, da imagem, porque a Amazônia hoje é uma discussão mundial, né, em função das mudanças climáticas e tudo mais. E infelizmente, a imagem do Brasil nos últimos anos foi muito prejudicada, muito abalada, sobretudo pelas posições tomadas, enfim, tudo aquilo que a gente sabe. Eu queria que você nos contasse um pouco dessa sua experiência e se, de fato, o desmatamento na Amazônia, quer dizer, isso é uma coisa que está sendo muito agressiva, de fato, você percebe isso? Ah, percebe-se, isso é fato. Não, esse governo que está acabando agora negou isso, né, ostensivamente. E lutou também contra, né, as iniciativas de presidente. Houve, além do desmonte, né, que a gente falou muito do desmonte na cultura, o desmonte na questão ambiental é uma coisa assim, né? Eu sei que o ICMBio, vou citar aqui, pode. Sim. Não tem combustível para as lanchas aqui que fazem a fiscalização no nosso litoral norte. Dando um exemplo aqui. Né? Então, para ver que ponto nós chegamos.
Então, é uma coisa, a questão da Amazônia, ela, eu falei aqui rapidamente, a preservação do patrimônio construído, que a gente ouve, ah, você é contra o desenvolvimento. Então, existe também essa confusão, ou essa informação trocada, ou trocada propositalmente, de que se você preservar algo, você é contra o desenvolvimento do país. E isso não é fato, né? A questão da sustentabilidade, o que, que é isso? É você utilizar e preservar, né? O que, que é uma reserva extrativista? É uma área que é preservada, quase que um parque nacional, mas as pessoas originárias daquele lugar podem utilizar aqueles recursos. Né? Por exemplo, eu estive no Acre, na primeira RESEX que o país já criou, né? 2 anos após a morte do Chico Mendes, por iniciativa dele, a RESEX Chico Mendes. A população que está ali, que existia dentro da RESEX, ela colhe o látex, que é integralmente comprado por uma indústria da França, para se fazer tênis, não sei o nome aqui que eu sempre esqueço. Então aquilo gera dinheiro para a comunidade e eles colhem a castanha. São as duas principais atividades da RESEX Chico Mendes. Agora eles estão começando a prospecção do açaí e outras atividades. É possível conciliar desenvolvimento econômico com sustentabilidade? Eu creio assim, de todo o meu ser nisso. É possível e é preciso. Você tem a questão das comunidades indígenas, que é seríssimo, né? A demarcação de terra, esse povo, não é você falar assim, ah, eles estão lá sentados em cima do ouro, não é isso, tem que tentar enxergar a coisa num âmbito maior, não é não, e digo mais, quando a gente fala da Amazônia, isso eu estava falando com uma grande amiga outro dia, porque ela falou assim, ah, o Sebastião Salgado fez um livro sobre a Amazônia, o Araquém está fazendo outro, Sim. Eu estou fazendo... Mas a Amazônia, se a gente pesquisar, a Amazônia envolve acho que 7 estados. Sim. E não é só mata. Você tem que pensar na Amazônia, as cidades. Claro. Isso está tudo dentro da Amazônia, é incrível. A Amazônia vai até o litoral do Maranhão, a cidade de Raposa. Então, é uma coisa assim, gigantesca de complexidade. Né? Manaus, as favelas sobre palafita, isso está dentro da Amazônia, é que a gente separa, né? Você fala Amazônia, parece que é o mato, é o Yanomami. Não, a Amazônia é tudo isso, é de uma complexidade gigantesca. O Acre... Daí o interesse mundial. Exato. Preocupação mundial. No Acre, eu tive o privilégio de ficar 10 dias acompanhada pela Ângela Mendes, a filha do Chico Mendes, né? Que conhecia todos e tudo por ali. E a gente saiu de Rio Branco para ir até a cidade de Brasileia, né, uns 370 quilômetros mais ou menos, que é uma das entradas na RESEX. E assim, as duas laterais, a principal estrada, né, é a que corta transversalmente e vai até o Peru essa estrada. Assim, você só via pasto para os dois lados. Pasto. E gado e pasto. Lá no horizonte você via uma borda de mata. E eu lembro que eu perguntei para ela, Ângela, aquela borda... ela falou ali, a borda da RESEX. Mas ela falou assim, os criadores de gado, os latifundiários, eles estão mantendo essa borda e desmatando atrás agora. Então, olha, né... É triste. Que vá, um ambientalista que chegue à Amazônia hoje... É triste. E as queimadas, a questão do garimpo ilegal, a morte, né, o assassinato daqueles dois jornalistas que a gente viu, este ambientalista. É seríssimo. E assim, eu nunca vi também uma evolução positiva. Né? Todas as vezes que eu vou, eu vejo... Daí a preocupação mundial, né, com o Brasil. Sem dúvida. O Brasil terá de dar respostas e respostas efetivas a partir de agora, a partir do próximo governo. Sem dúvida. Eu acho que é outra reconstrução que precisa ser feita. A expectativa é de vamos retornar, né? Aquele jogo, quando nós éramos crianças, que você volte tantas casinhas, né? Acho que é por aí. Marcos, vou pedir a sua licença, vamos para mais um rápido intervalo. Voltaremos em seguida com o Jornal em Foque, Manhã de Notícias. Estamos apresentando o Jornal em Foque, Manhã de Notícias.
maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços, tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Com mais de 25 anos de tradição, o Grupo Enfoque Comunicação é referência em pesquisas, especialmente eleitorais, na Baixada Santista. Os resultados obtidos após a abertura das urnas servem de referência para campanhas e análises da opinião do público junto aos governantes. E a Enfoque também realiza consultas para empresas, escolas e outros segmentos privados. Consulte a Enfoque Comunicação para fazer a sua pesquisa. Os resultados irão te surpreender. Ligue 13-3326-0509 ou 3326-0639. Enfoque Comunicação. Tradição e credibilidade em pesquisas há mais de 25 anos. Rádio, TV, internet e jornal. O Grupo Enfoque Comunicação traz informação com credibilidade em todas as plataformas por meio do BocNews. Acompanhe nossas notícias pelo site bocnews.com ou pela TV no youtube.com/bocnewstv e ainda na versão digital ou impressa do BocNews, além do rádio, onde você pode acessar pelo site bocnews.com ou baixar o aplicativo da Rádio BocNews pelo Google Play Store. BocNews, informação com credibilidade em todas as plataformas. Mesmo com toda a história construída no centro de Santos, a mudança se faz necessária. Novos momentos, salas de reuniões, estacionamento e uma sala de cirurgia exclusiva e moderna, mas sem perder a qualidade tanto nos procedimentos quanto no atendimento. Assim, a clínica do Dr. Calil Kirsten está de casa nova, no número 228, conjunto 13, da Avenida Ana Costa. Clínica Dr. Calil Kirsten, em novo endereço, mais moderno, com total acessibilidade, mas com a mesma qualidade de atendimento. Voltamos a apresentar Jornal em Foque, Manhã de Notícias. Muito bem, estamos de volta com o Jornal em Foque, Manhã de Notícias, desta quinta-feira, 22 de dezembro. Agora vamos para o último bloco do programa. Passa muito rápido, viu, Marcos? Passa mesmo, ficaria horas. Passa muito rápido. Temos hoje a presença aqui, com muito prazer, de Marcos Piffer, que é fotógrafo reconhecido internacionalmente, enfim, que é escritor, literato, arquiteto, enfim, um intelectual, e que está nos concedendo uma entrevista falando de seus livros, um monte de livro que ele lançou, mais uns três que ele vai lançar o ano que vem, logo no comecinho do ano que vem, então no prelo. Estamos conversando muito sobre Santos, sobre patrimônio, sobre a história, enfim. Eu queria chamar agora o Fernando de Maria, que certamente tem mais perguntas, e depois falar um pouquinho, viu, Fernando, sobre Ponta da Praia e também sobre paisagismo, que é uma das outras preocupações do Marcos Piffer. Fernando, por favor. Sem dúvida. Até para mostrar, o Marcos falou justamente o episódio que aconteceu, a violência, especialmente na região da Amazônia, para aqueles que defendem a natureza. Isso não preocupa. O caso dos dois assassinatos é só um exemplo de como é que está a situação. Comparando, ele já sentiu ameaça, alguma coisa assim, durante essas viagens, já passou por algum momento complicado, porque os interesses econômicos, infelizmente, se sobrepõem muitas vezes, especialmente nessas áreas onde a lei nem sempre está presente. Essa é uma dúvida nesse sentido.
E outra questão, recentemente houve uma retirada, aí colocando no âmbito local aqui, uma retirada de árvores do empreendimento imobiliário que vai ser construído ali no Gonzaga, e o Marcos se pronunciou, depois o Felipe pode até colocar aí nas redes sociais, colocou a sua posição, em razão justamente da questão ambiental, da retirada das árvores. Gostaria que você falasse também. Muito bem. A proposta que a gente tem é uma proposta muito pobre, podemos dizer assim. Só o replantio de cada 10 árvores, no caso desse empreendimento, foi acertado no caso de 20 árvores, por árvore retirada. Mas isso é o suficiente? Duas questões, Marcos. Então, a primeira... Você sofreu alguma ameaça? Não, eu nunca sofri. Eu nunca fui para lugares, com exceção agora do Acre, que é uma viagem bem recente. Eu nunca fui para lugares assim de situações muito críticas, e fui para uma coisa mais intermediária, mas eu também sempre fui muito bem acompanhado. A gente pesquisa não só aonde precisa ir, mas com quem ir, e isso é muito importante, tanto lá distante quanto aqui próximo mesmo da gente. Então sempre fui muito bem acompanhado e muito bem orientado. Até por questões assim, ó, aqui você pode fotografar, ali você não pode, evite, não, até não mostra a câmera, questões desse nível. Então nunca sofri uma ameaça, de fato, ainda bem, mas procuro me cuidar nesse sentido. Mas faz, né? Parte. Faz parte. Faz parte da atividade, de repente, mas é bom sempre se cuidar. Me prevenir. Agora, as palmeiras não tiveram defesa, né? As palmeiras não tiveram, mas é uma questão assim, é muito complexa aqui na cidade de Santos. Não só aqui, né? Em outras cidades também. É importante dizer, antes de mais nada, que a construtora cumpriu a lei. Isso é fundamental que seja dito. A lei permite que ela retire ou corte aquelas 6 palmeiras e faça uma compensação. As imagens das palmeiras ali na Galeão, né? Carvalhal. Essas imagens não são minhas. Galeão Carvalhal. Onde era ali o antigo Banespa. Para ele fica meio... Depois foi o Santander. Santander, então hoje vai ser um novo empreendimento. Vai ser um empreendimento, acho que de 30 andares. Então é importante frisar isso. A lei permite que a construtora faça isso, estava dentro do terreno. Mesmo assim, ela é obrigada a fazer uma compensação. Mesmo assim, não. Para suprimir, simplesmente cortar essas 6 palmeiras, ela faz uma compensação que falaram que foi de 120 árvores. Então, acho que tem dois ou três pontos que eu gostaria de destacar. O primeiro deles é a questão da compensação. É uma coisa que eu bato muito. Quem me conhece sabe que eu bato muito e eu sempre posto menos uma árvore, cada vez que eu encontro na rua uma cortada. A questão da compensação é o seguinte, foi falado que plantaram 120 árvores, né? 20 árvores para cada palmeira, 120 mudas. Uma das coisas que eu falo da compensação é a seguinte, posso estar enganado, até que me provem o contrário. Se todas as compensações que a gente já ouviu falar forem efetivamente feitas, Santos seria uma Amazônia de tantas mudas plantadas, né? Então, eu ando muito pela rua e observo muito, e eu não vejo essas, né? Se a gente pensar nas 40 palmeiras imperiais que foram cortadas na entrada da cidade, mais essas 6, 20 para cada uma, seriam 920 mudas. Eu desafio alguém aqui que esteja ouvindo a me mostrar essas 920 mudas plantadas na cidade. Deve estar no Jardim Botânico. Não sei, eu gostaria de vê-las, né? Mas eu, sinceramente, eu nunca vi. Né? Então, esse é o primeiro ponto que eu levanto. Eu posso estar enganado, mas é um ponto que eu levanto. Aonde estão todas essas compensações que são feitas e que a gente não vê? O segundo ponto específico da compensação é assim. Caso ela seja efetivamente feita, eu sou um empresário, dono de um terreno, derrubo 6 palmeiras e vou lá no Macuco e planto 120 mudas. Quem se responsabiliza por essas 120 mudas? Em tese, a prefeitura. A prefeitura, porque é assim. Então eu fui lá, pois a gente sabe que a taxa de morte, de não vingar uma muda é altíssima. Ela precisa ser regada, ela precisa ser estaqueada, porque, né? Isso... Fica lá o Deus dará. Então eu pego, derrubo 6 aqui, planto 120 e passo esse
ônus ou esse encargo para a administração pública. Que não falta pessoal, que não tem. A gente sabe que são 6 pessoas para cuidar do Jardim da Praia inteira. A gente sabe, né, o efetivo, falta dinheiro, falta pessoal, é uma série de coisas. Então eu me livro de um problema. Sim. E arruma um problema maior para a administração pública. Esse é um questionamento que eu faço assim, não é primordial. Eu acho que se isso fosse efetivo, para isso ser efetivo, quem plantou essas 120 mudas deveria ser responsável durante X anos, 5, 10 anos. Ele é obrigado a cuidar, a replantar, a adubar. Sim. Durante o período. Na hora que essa árvore está efetivamente ali forte, vingada, né, sã, plena, aí eu deixo, eu passo para frente. Porque senão é, como a gente falar, é coisa para inglês ver. Inglês, né? Realmente são considerações importantes. E uma espécie de uma adoção, quer dizer. Exato, não, tudo bem, porque senão é muito fácil. Não é muito fácil. Né? Aquela campanha Adote uma Praça. Exatamente. Um período, deu certo, eu tenho que ser responsável pelo dano que eu estou causando. Claro. E na questão da compensação, eu digo mais uma coisa. Ele derrubou 6 palmeiras que. Eu fui questionado por um cidadão que trabalha aí no órgão responsável, né? Que elas não eram palmeiras imperiais, porque a princípio eu coloquei não, palmeiras imperiais. Ele falou, não, é outra espécie, elas iam morrer. Bom, as palmeiras estavam ali plenas no Gonzaga, naquela esquina. Eu suprimo essas 6 palmeiras, faço um jardinzinho fictício no meu prédio e digo que planto 120 mudas no Macuco. Mas o estrago foi feito ali. Aquelas pessoas que moram. A reparação teria que ser feita ali. As pessoas que moram no entorno, ao invés das 6 palmeiras, elas vão conviver agora com um prédio de 30 andares ali, né? Então, sabe, eu compenso em outro bairro, mas tudo bem, eu compenso lá para mitigar a cidade. Mas aqui eu tenho que fazer alguma coisa. Claro. Não é possível. Seria obrigatório. Seria obrigatório. Seria obrigatório. Sim, olha, eu preciso ter 6 árvores do mesmo porte aqui, porque. Né? Sim, não. Como é que fica? Pelo menos para você reparar o dano imediato naquele local. Ali, no local, para quem vive ali há 30, tem gente que está lá há 60 anos, não é? Realmente é complexo. O que eu questiono é assim, como é que uma lei hoje em 2022 permite isso? A lei está errada. Outra coisa também é a poda de árvore, né? Porque a poda de árvore, então, é uma... Olha, é uma... Desculpa, é feito de qualquer jeito. Olha, que é muito interessante. Esse post, como eu falei, eu sou, assim, uma questão para mim muito cara, isso da questão da arborização, principalmente em Santos. E esse post, ele teve uma resposta, acho que nunca tive assim a quantidade de comentários como eu tive nesse post. E a revolta, ela é generalizada. E vai assim, tanto do corte quanto a poda. São questões que incomodam ao santista. Mas o poder público não faz que não vê. Não é possível, há quantos anos? Ô Marcos, nós teríamos. Nós já estamos no limite do programa, mas eu queria aproveitar a sua presença, pelo menos da minha parte. Encerrar falando um pouco da Ponta da Praia, que eu sei que você é um estudioso a respeito da questão da Ponta da Praia, está sempre ali, tem preocupações sérias com relação, porque ali praticamente a praia está acabando, quer dizer, mais um pouco a prefeitura tenta conter com a iniciativa dos ecobags, junto com a Unicamp, né? Projeto que parece que de qualquer forma terá que continuar, mas aí faltam recursos e tal, porque já até mesmo regiões do Canal 4 já vêm sendo afetadas. Há muita gente que diz que isso deriva da dragagem de aprofundamento do canal, no sentido de estar afetando aqui. Enfim, como é que você analisa essa situação e qual é exatamente a sua preocupação maior? Então, eu não sou um especialista técnico na questão, né? Eu já li bastante, eu tenho assim uma especialização em gestão ambiental, mas na questão técnica eu não sou especialista, mas como eu falei, o fato de ser arquiteto, urbanista e fotógrafo faz eu observar muito. Claro, né? Um observador nato. É uma observação constante e contínua. Não sei te afirmar se é pela questão do aprofundamento da calha. Mas tudo leva a crer
que você vai afundando a calha, as beiradas vão desbarrancando. Natural. Isso qualquer pessoa sabe disso. Você vai aprofundando, a beirada desbarranca. Porque ela tem que... O castelo na praia, é. Sabe... A forma, isso é física, né? Não é geomorfologia. Isso está ali, a beirada está desbarrancando. A ponta da praia, para quem tem mais, de meu caso aqui, de 50 anos, era uma ponta da praia e hoje não era mais. Quando eu falei que eu corria na beira d'água, a gente falava assim, ó, eu vou correr até o fim da areia, né? O fim da areia, ele se estendia. Hoje o fim da areia está ali no aquário e olhe lá, né? Ele está vindo. E a gente percebe muito bem que a areia está saindo de um lugar e está indo para o canal 2. Você percebe até a questão volumétrica de altura, que é uma sorte nossa, né? Ela poderia, o giro da maré poderia estar levando para outro lugar. Então você percebe que há uma escavação na ponta da praia, canal 5 vindo para o 4 e uma deposição de areia do 3 para frente. Né? Então isso não precisa ser técnico, engenheiro, nada. Está ali, a olhos vistos. Eu lembro que a última grande conjunção de maré alta com entrada de Suda foi 2016. Foi um caos, né? Então, de 2016 para cá, nós tivemos uma trégua. Na próxima, a gente vai ver o que vai acontecer ali. E não vai ser EcoBag que vai dar jeito nisso. Meu pai, aqui se ainda tiver tempo, meu pai foi um engenheiro, ele trabalhou na Porto a vida inteira e uma... Conhecidíssimo, Dr. Piffer. Ele foi fazer uma consultoria para uma extensão do Porto de Fortaleza e lá colocaram um elemento lá de um tetraedro gigante e tinha um estudo que veio de Portugal e ele falava assim, com o mar não se brinca, você mexeu num canto... Você vai ter consequência. Meu pai falava isso. Com o mar não se brinca. Não se brinca. Não se brinca. Muito bem, Fernando. Viu? Ô, Fernando, nós estamos no final do programa e com essa lembrança do Dr. Piffer, pai do Marcos, que com o mar não se brinca, olha só o que diz a experiência, a competência. Né? Então, nós vamos aproximando o final do programa. Eu queria deixar reservar para você aí as últimas considerações, Fernando, por favor. Só agradecer ali a participação do Marcos, fantástico, uma aula aí também, né? E convidado também para o lançamento aí do próximo programa também. A Gelsi Baltazar, jornalista lá da OAB, está mandando um abraço, sensibilidade e talento, ela quer um autógrafo. Né? Você é um ídolo para a Gelsi. Tá? O André Gonçalves também, colocando essa questão que as leis não são cumpridas pela própria prefeitura a respeito aí dessa legislação aí, um pouco míope aí. Uma legislação recente, mas precisa ser revista urgentemente sobre essa questão da arborização aí e retirada de árvores nesse sentido. E parabéns e sucesso. Muito obrigado pela participação. Eu que agradeço, imagina. Marcos, olha, nós teríamos, você sabe, muito mais a conversar. A pauta é extensíssima. Mas nós temos limitações de tempo e estamos chegando ao final. Queria agradecer muito a sua participação, os seus esclarecimentos, um programa de altíssimo nível. Muito obrigado, Marcos. Eu que agradeço, uma honra estar aqui e ficaria por horas aqui. nós também, viu, Marcos? Parabéns pelo livro, sucesso no lançamento no próximo ano dos novos dos três livros, Reservas Extrativistas, Amazonas e Comunidades Pesqueiras. Obrigado. Tá, parabéns, Marcos. E nós vamos chegando ao final desta edição. Eu queria aproveitar, amanhã nós vamos ter a reprise, a reapresentação do programa realizado com o prefeito de Santos, Rogério Santos, nesta semana, e depois voltaremos na segunda-feira. Até lá, tenham todos um feliz Natal, com muita saúde, muita paz, muita harmonia para todos nós, para as nossas famílias, paz e harmonia para o Brasil. E assim, chegamos ao final. Segunda-feira estaremos de volta em mais uma edição do Jornal em Foque, Manhã de Notícias. Tenham todos um ótimo final de semana, um ótimo Natal e até segunda-feira. O maior e mais completo hospital da região, a Santa Casa de Santos vem evoluindo a cada dia, buscando oferecer o que há de melhor em saúde para a população. Desde 2016, o hospital está sob o comando do provedor Ariovaldo Feliciano, que investiu em tecnologia, inovação e humanização dos serviços,
tornando a Irmandade um dos principais hospitais do estado de São Paulo. Santa Casa de Santos, cada dia mais completa. Você conferiu Jornal em Foque, manhã de notícias. Apoio Santa Casa de Santos, cada dia mais completa.